Olá pessoal, meus amigos e minhas amigas, aqui Júnior Ximenes, radialista do canal Brasil Ximenes. Eu tive uma ideia hoje, eu quero que vocês nos ajudem nessa ideia. Nós estamos nesse período do coronavírus e tudo que for feito para que nós nos protejamos é importante, tá? Eu estou aqui em casa, por isso que eu estou sem máscara, estou em casa, estou protegido, estou de quarentena. Mas o que eu estava pensando aqui? Você quando sai, mesmo equipado, mesmo preparado para fazer compras na padaria, você recebe moedas. Eu recebi algumas moedas, tá aqui, entendeu? Lá, a higienização das mãos e tudo, mas quem sabe se essas moedas foram higienizadas. Então eu quero dar uma ideia, ó. Eu vou ter que lavar dinheiro literalmente. Passou uma senhora aí lavando cédulas, mas as cédulas não dá para lavar, você vai perder as cédulas. Aqui eu tô passando sabão, tá? Cada moeda aqui sendo lavada, você está observando. Muitas moedas, isso aqui tem bactéria, o dinheiro circula muito na mão de todo mundo, gente. E aqui, eu quero dar uma ideia, calma que você... Lavar a cédula, não pode, você pode perder a cédula, não é verdade? Então eu quero pedir às nobres autoridades do Brasil que deixe de produzir dinheiro em cédula, que não tem vantagem. Do jeito que se produz um real, 25 centavos, dá perfeitamente para produzir 50 reais em moeda, produzir dinheiro em moeda, acabar a era da cédula. Agora o outro procedimento, mostra aqui, eu mostro aqui, ó, álcool gel. Aí quer dizer, depois disso aqui, eu ainda vou colocar no sol. Vou colocar todas aqui, ó, posso ficar sequinhas. Mas se o Manuel peidar? É, se o Manuel peidar não tem problema. O peido dele sair na gravação, olha, o que acontece aqui, peida é uma cor natural, quem não peida é porque não tem fubica, não tem anel, não é não? Não ouviu falar de peito, não? Você é louco, não. Pergunta se o Manuel peidar. Peidar, peidou, gente. Ó, o Manuel. Todo mundo peida. É, todo mundo peida. Quem não peida tem problema de saúde. Ó, aqui, ó. Então tá aqui. Aqui eu deixo, fica no sol. Então, presidente da República, deputados, governadores, sei lá, seja lá quem for, Casa da Moeda, mande confeccionar moedas, nada de cédula de sim. Já era o tempo da cédula, porque aqui além de dar para lavar, para desbacterizar, a gente fica mais tranquilo. Pronto, desbacterizar e passa. Vocês são deputados, vocês que são governadores, senadores, vocês não pegam no dinheiro não, né? Muito dinheiro, fica tudo depositado só no cartão. Tenham essa preocupação, pelo menos, porque o dinheiro de vocês está sendo depositado aí. Chega lá na continha, depositado, pega o cartão, pay buff, vocês têm que higienizar o cartão. Mas aqui eu estou falando em nome da pobreza, porque pobre todo dia pega nisso aqui, ó. Casa da Moeda, e você concorda comigo, em nome da saúde do Brasil, em nome da saúde do nosso povo, moeda de 100, moeda de 50 e moeda de 200. Dê like no canal, se inscreva no canal Brasil Ximenes, porque aqui é imprensa de verdade com liberdade de expressão, não tem controle político. Nenhum vai controlar, porque o canal é nosso. Para a gente falar o que pensa, o que acha, dentro do que não é ofensivo, dentro do que é em nome da edificação do ser humano, da proteção do ser humano. Grande abraço, Júnior Ximenes, Brasil Ximenes. Tchau, tchau.